Oi pessoal, bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Sara Moresco e, gente, como vocês estão vendo no título, é meu kit slime, né? E pessoal, já eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz, tá? Desculpa por não ter gravado, depois vocês vão entender o que eu tô falando. E, gente, mas antes, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho das notificações e compartilhar o vídeo pra todo mundo, tá, pessoal? Então, vamos lá. Primeiro, eu tenho esse creme aqui que eu uso pra consertar as slimes, porque às vezes ficam duras. Aqui tem água boricada, ó. E bicarbonato, que é o meu ativador, água boricada e bicarbonato. Aqui tem esses dois potinhos vazios que eu acho que eu vou botar slime aqui, eu ainda não botei. Esse pote, pra quem não lembra, tava aquela roxa e tá vazio. Já eu vou falar pra vocês o que é que eu fiz, tá? Ó, aqui era pra ser massinha pula-pula, né? Está massinha pula-pula, é massinha pula-pula. Não é massinha pula-pula, porque acabou. Aí, olha aqui, tem um líquido aqui dentro. Dá pra perceber, né? Aí, gente, isso é o resto de ativador de outro slime que eu deixo ali pra usar também, né? Gente, olha aqui. Não olha eu quebrando, só olha aqui, tá? Ó, eu misturei todas as minhas slimes, menos duas, porque uma eu... Gente, pera. Eu misturei todas as minhas slimes, gente. Não liga para o meu pai, tá? Eu acho que tem mais... Olha, meu pai. Não dá pra ver direito por causa da luz. Tá, gente, eu acho que tem mais de 400 gramas. Mas eu não sei, mas, gente, olha, tá muito grande, sério. Ai. Ai, gente. Tá, olha aqui. Ela tá muito grande. Eu vou botar na minha mão pra vocês terem uma noção. Olha aqui, ela tá praticamente do tamanho da minha mão inteira, tá? Ela tá um pouco dura, mas é só botar o creme. No final do vídeo eu vou botar creme para consertar ela. Ó, e tem essa amarela aqui também, né, que vocês já tinham visto. Só que agora ela tá melhor, porque eu botei um dia lá... Botei um dia creme hidratante e agora ela tá boa. Só que, pessoal, eu não aconselho vocês darem slime pra muitas pessoas, porque olha aqui, ela tava maior, gente, olha que ela tava maior. Ela tava bem maior. Só que aí eu levei pra escola e muita gente tocou ao mesmo tempo. E aí, ela tá pequena. Ela diminuiu de tamanho. Muito. Mas ela tá muito boa, olha o clique. Pessoal, agora eu vou mostrar uma slime que eu fiz anteontem. Que ela é com a cola do palhaço. Pra quem não conhece, cola do palhaço. Ela é boa, ó. Só que assim, pra ficar nesse ponto, gente, ela não tava assim boa, tá? Ela tava bem pior. Mas pra ficar nesse ponto, eu botei bastante creme. Gente, agora ela tá perfeita. Olha aqui o clique. A cola do palhaço, ela faz bastante clique. Só que não estica, ó. Agora tá esticando um monte por causa do creme. Mas antes ela não tava esticando nada quando eu não botei. Gente, mas ó. Aí eu botei o corante roxo, né, que eu tenho ali. Ó, tá fazendo muito clique. E aí eu botei bastante creme, gente, sério, bastante creme. Pra ela ficar nessa consistência aqui. Gente, desculpa meu cachorro, tá? Que ele tá lá fora. Gente, meu sobrinho nasceu. Eu ainda não falei isso pra vocês, né? Ai, gente, meu sobrinho nasceu. Eu tô muito feliz que ele nasceu e eu vou cuidar muito dele.
E o meu próximo vídeo, gente, aqui do canal, vai ser com ele, que eu vou mostrar ele, porque vocês ainda não sabem como ele é, né, gente? Então eu vou mostrar ele. E ela tá fazendo muito barulho de ASMR, tá esticando um monte, ó. Gente, sério, tá muito boa essa slime, ó. Ai, fiz uma bolha. Gente, sério, tá perfeita. Só que eu tive que botar bastante creme pra ela ficar nesse ponto, tá? Porque antes ela não tava assim. Mas ela tava bem pior. Então agora eu vou mostrar pra vocês como eu conserto minhas slimes. Desculpa o meu cachorro, porque ele ainda não se acostumou direito com o bebê aqui dentro de casa, né? Aí ele fica... Peraí, deixa eu aumentar minha cadeira, né? Ui! Gente, desculpa aí, porque bateu na mesa aqui. Que essa cadeira é aquelas que gira, sabe? Peraí, deixa eu mostrar. É aquelas que gira assim, sabe? E também aumenta, né? Aí, aumentei pra ficar melhor. Gente, ela tá bem durinha. Eu vou mostrar pra vocês como eu deixo a minha slime mais boa, melhor. Mais boa não existe, né? Ó, eu pego, boto assim. Ai, meu Deus do céu, né? Cuida pra não cair tudo. Ó, gente, não adianta fazer um buraco. Não liguem pro meu cachorro. Não adianta fazer um buraco e deixar ali. A gente tem que, ó, volta pra fora e mistura bem. Esse é o meu segredo, porque sempre que eu não fazia isso, dava errado. Ó, vai lambuzar toda a sua mão? Vai lambuzar toda a sua mão. Mas, se você quer uma slime boa, tem que lambuzar toda a sua mão, entendeu? Gente, e só falta um inscrito pra eu conseguir 60 inscritos. Eu quero falar muito obrigada, gente, por conseguir essa meta. Eu sei que é meio que pouco, mas, gente, sério, 60 pessoas é bastante, né? Se falar, ah, tenho 60 inscritos, parece pouco, mas não é, porque é 60 pessoas, né? E, assim, tem muita gente que eu conheço, tipo, já falei que eu tenho meu canal, mas não me segue, né? Pera, ó, e se não der certo, ó, ela já tá melhor, mas não, né, ainda não tá aquela coisa. Aí você bota mais, aí faz o mesmo processo. E, gente, eu não vou ficar aqui mostrando isso pra vocês, porque eu acho chato. Então, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado, tá, gente? Beijo e tchau!